Olá pessoal, tudo bem vocês? Tudo bom com vocês? Então, hoje no vídeo eu vou mostrar pra vocês como se faz uma slime mais legal. Isso aqui, ela já é uma slime, mas eu vou fazer ela mais elástica, porque ela não é aquela slime lá que eu tenho. Os ingredientes vai ser só uma pasta de dente, precisar um pote e uma colher para mexer. Então, vamos começar, então vamos lá. Então, eu vou abaixar aqui. Você vai precisar pegar uma slime, né? Ela não faz muita bolha e vamos fazer ela mais... E ela também tem cheiro, né? Então vamos deixar ela mais cheiro bom e mais legal. Então, o primeiro passo é você abrir ela. E a gente vai precisar também você abrir ela. E no meio vai colocar um pingo do tamanho de uma tampa dela. O tamanho da tampa dela, né? Foi. Aí a gente vai pegar, vai cobrir ela. Se tiver barulho é porque tem gente conversando. E também minha avó tá fazendo comida. E gente, não vai precisar colocar no pote, que não vai fazer muita sujeira. Ó, gente. Aqui dentro tá branco. Pichão! Gente, elas são brigando. Tá misturando. E se não der o ponto, a gente vai pegar mais um pedaço. Gente, ela vai ficar clara, sim. Mas valeu a pena porque ela vai ficar mais legal. Nem sei se tem. Mas tinha uma salsicha. E eles estão fazendo comida ali por isso. Lá E ainda tô com pijama. Quando eu acordei, fui no celular, né? Aí eu fui brincar de slime e eu pensei, nossa. Não, acho que o link tá será que vai dar certo? TV. Aí por isso tá com o negócio aqui, gente. Porque eu fiz aí, mãe, eu vou levar? antes pra ver se dava certo. Que hora? 6 horas. Nós vamos sair 10 para 6. 10 para 6? Tá? Daí nós temos que subir lá para pegar a Salete e a Moa. Tá bom? Elas vão com nós. Pra fora, vamos? Misturar. Eu te dou um grito daí, tá? Muito legal. Olha. E tem que mexer até sair todos esses branquinhos aqui, ó, que tá espalhado. Gente, aqui, ó, tá muito branco. Então tem que deixar até sair. E também, gente, eu vou fazer mais um vídeo, se dá certo, fazendo com cola. Talvez, né, gente? Porque ainda tem que fazer. Mas dá bolha. Viu, gente? Dá mais bolha. Deixa eu falar mais pra trás. Ó. Muito legal. Fica mais legal ainda. Ó, tem um monte de branco. Então a gente tem que ficar espalhando. Até parar. E, gente, pra ir mais rápido e também pra não sujar a mesa, eu vou espalhar aqui. E saiu. E eu vou misturar só mais um pouco, só pra saber se tá bom. A gente tá bem claro, antes ela tava bem escura.
Pronto. Tá bom. E, gente, ela ficou muito mais legal. E ela também tem umas bolinhas, ó, gente. Casas da pasta de dente. E essa pasta de dente foi muito boa por ter comprado. E, gente, não faça isso com as suas mães. Se vocês quiserem, quer dizer, não faça isso sem permissão das suas mães. Eu fiz com permissão, a minha avó olhou se podia. E ela deixou. Eu peguei duas, mas essa tava quase acabando também. Aí quando eu vi que tava meio acabando, eu peguei essa aqui que tava mais cheia. Tava bem cheia. Então, foi bem mais legal ter feito isso. E ficou mais claro, mas valeu a pena, gente. Muita pena. Valeu muito a pena mesmo. Vou fazer uma bolha dentro. Gente, fez uma bolha dentro da colher. Eu já fiz bolha dentro de uma piranha e deu certo, muito certo. Gente, é muito legal que daí a gente pode esticar mais, quer ver, gente? Ó, que não despedaça. Muito legal. Ó, faz mais barulho. E você precisa colocar 4 pitadas dessa tampa. 4 coisinhas. Gente, eu vou fazer uma bolha, pra ficar desse jeito exatamente como tá aqui. Gosto muito de ter slime desse jeito. E valeu muito a pena. E, gente, a nossa mão ela vai ficar oleosa, então a gente vai precisar limpando. Mas depois de um tempo, vai sair. E, gente, eu vou ter que deixar por 1 hora. E quando eu voltar, eu mostro pra vocês. Então, gente, já se passaram 1 hora. E deixei aqui e ficou muito boa mesmo. E, gente, se não der certo por 1 hora, o que vocês fazem? Vocês deixam por mais até ficar boa, tá, gente? Vai olhando devagar. E ela ficou muito legal, olha aqui. Muito legal. E tava esfriando também em banho, porque senão eu vou tomar banho, sabe? Já amarrei ele, né? Eu já tomei banho, já assisti um pouco. E ficou muito legal. E olha, minha mão não tá oleosa e nem tá grudenta. Essa foi por 1 hora, deu certo. Aí vocês fazem por 1 hora, se não der certo, gente, vocês fazem, tipo, por 2 até der certo. Nem que seja por 24 horas, né? Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão. Tchau.